essa ruína aí, ó. Na beira da estrada aí. Resumindo, fazer um agriculturismo raiz aí, pessoal. A gente não sabe a história dela aí. Só sabemos que ela é velha pra danar. Entra aí, mulher. Quem sabe eu consigo resgatar alguma coisa aqui, né? Já tá caindo já, ó. Uma casa bem deteriorizada com o tempo, ó. Mas dá medo de negócio aqui, hein? Banheiro, não vai dar problema. Vendo o jeito que é, ó. Piso de... Como é o nome desse piso aqui, Dinha? Vermelhão, né? Chão batido, né? Piso vermelho, piso bruto, né? É uma casa muito antiga aí. Já é um local que vai ser preciso de tempo. Vamos fazer um detetorismo legal aí, ó, pessoal. A situação aí, ó. Bastante sujeira aí, ó. Né? Então, não tem como dizer pra vocês que não é verdade. É o detetorismo raiz aí, pessoal. Já tem aqui, ó, um pedal discreto aqui, ó. Certo, certinho, jogar aí, ó. Vamos tirar daí, ó. Pedalzinho discreto. Blusa aí, pessoal, ó. Blusa. Sapato. Eu vou montar aqui na pudim daí. Aqui, ó. Esse aqui é novo, né, mano? De cola de cano. Entra aqui não, porque é perigoso. Novo. Gente, olha o tamanho daquela casa de marimbondo. É um negócio bem, bem bonito aí, pessoal. Não vamos animar não. E tudo no raiz isso aí, ó. Procurar que você não perdeu. Não é fácil não, mas vamos lá. Achando alguma coisa, chamamos vocês aí. Mas dá pra vocês verem a situação da casa. Essa casa deve ter uns 300 anos ou mais, viu? Aqui tá bastante ferroso. Prego. Mas prego também é cultura, né, povo? É. Vou dar uma olhada por volta, ver se consegue resgatar alguma coisa aí. E tamo mostrando pra vocês. Falou, pessoal. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal lá. Cozinhar Aventureiro lá. E só com o dedo lá, pessoal. Deixa o like de vocês lá, que é muito importante para nós, hein? Estamos contando com vocês aí. E mais um lembrete. Pessoal que tá começando aí, ó. Igual a nós aí, igual a mim, igual o Dilário aí. Não é fácil não, pessoal. Parece que tem um negócio que faz de tudo pra gente desistir, mas não desista nunca. Se tem pra ter ouro, tem. Se não tem, meus amigos, é raiz. É o detetorismo de verdade. Chama o detetorismo porque ele é raiz. Falou, pessoal. Até mais, se Deus quiser. Raiz, ó. Dá uma pitadinha aqui, ó. 21. Menos, sei lá, pessoal. Ó. Eu dei uma raspadinha. Agora eu vou cavucar aí pra ver o que tem aí. Vai. Vamos lá, pessoal. Vamos ver o que tem aqui. Tem uma... Essa é uma coisa boa da história aí, né? Não sabe o que que é. Como é que fala? Vai que cola, né? Ai. Será que é isso aqui? Que ferro. Vamos ver aqui, ó. Olha aqui. Quer ver que é lacre? É lacre ela aqui, pessoal. Olha o tamanho do ferrinho aí, ó. Olha só, rapaz. O que é isso aqui? É um parafuso, bicho. Cabeça de parafuso. Eu acabei de um parafuso aqui, ó. Olha, ó. Não deixa de ser um belo achado aí, ó. É raiz. Que aparece e arranca. Ah, e sem falar pra vocês uma coisa aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Olha, ó. É prego. Mas olha aqui pra vocês verem aqui, ó. Ó, eu achei ali no meio da bagaceira ali, ó. Nossa, que terra fedida. Olha que blusa maravilhosa aqui, ó. E sem contar uma coisa aqui, pessoal, ó. Ó a bandeira aí, ó. Olha que bandeira bonita aí, ó. Paranaguá. Ah, povo de Paranaguá, velho. Conseguimos resgatar a blusinha aí, ó. No meio do mato aí, ó. De uma criança, ó. Não deixa de ser um belo resgate, né, Dinha? Verdade, vamos, o cheiro também não tá nada agradável, pessoal. Se a gente vir só atrás de ouro, eu tô morto, pessoal. Aí eu posso sair da empresa que eu trabalho e viver só de ouro. É bem assim, ó. Ouro e prata aí é quando alguém que tem, chama a gente pra procurar, pra achar. Pra achar por rumo assim, é só pelo sangue de Jesus que tem poder. Eu tirei bastante coisinha ali, depois eu mostro pra vocês ali, ó. Bastante lixinho também. Vamos descer aqui um pouquinho aqui pra baixo, aqui, ó. Uma pilha de tijolo antiga aí, ó.
Quem sabe não tá o tesouro do pirata aí, né? Ó. Só ferroso. Ó. Ó, aqui bateu 17, 19. Vou ver o que é. É larvinha aqui, né, amor? Aham. Uhum. Olha isso aqui. Ui. Olha o que tem aqui, Vindinho. Não é coisa valiosa também não, pessoal. Mas é raiz, tem que ver. Aqui, ó. Ó, já achei ali, ó. Olha lá, pessoal, ó. Olha o cenário lá. Olha que cenário bonito. Já sabe o que que é, né? Já sabe o que que é, né, Dinha? Olha o cenário. Olha o cenário. Dá pra não estragar a peça, amor. Olha só, pessoal. Olha só que eu consegui resgatar aqui no meio do mato. Uma latinha suquita. Suquita do Brasil. Olha que belo resgate da natureza. Isso aqui vale uma fortuna. Não dá nem para vender, pessoal. Olha, pessoal, só uma até... lata pesa 3 quilos. Já tá até com lacre, viu? Olha só. É um pacote fechado, ó. Suquita do Brasil. Vou deixar aqui, depois eu mostro no final para vocês. Alô, pessoal, chamamos alguma coisa, chamamos vocês aí. Ó, temos aqui para baixo agora aqui, ó. Eu vou mostrando, ó. Olha aqui. Eu não sei o que é, se não cabe. Que é igual de lixo, pessoal, ó. Olha esse canecão aqui, ó. Bonito caneca, hein? Oh, esse aqui vale ouro. Pena que tá tudo... A mulher pisou em cima de uma rodela aqui, ó. Ó, que rodela. Nossa. Bonita aí, ó. E um fogão. No final, vamos estar mostrando pra vocês aí. Aqui apita bastante. Uma garrafinha aqui, ó. Coca-Cola, ó. Maravilha. Também tem uma picadinha aqui. Cadê, meu Deus? O pedaço já tá aqui, pessoal. Certo, aqui dentro. Vamos tentar. Ai, tem sim. Ih, pessoal. Encantou. Terra também encanta, viu? Olha pra mulher. Aí, ó. Ela fez que você encantasse. Cantou. Aí, ó. Aí. Viu, Dinho? Será que é esse aqui? Ah, um prego. Aí, pessoal, ó. Pelo amor de Deus, chamou um prego. Tá aqui, ó, no saco. Achei alguma coisa mostrando pra vocês aí. Ave Maria. Tá assim, né, Dinha? Não, tá louco, não pode encantar assim. É besta, mulher. Ah, mas também tá desligado aqui, amor. Não vai desencantar nunca. Ah, meu Deus do céu. Aqui, ó. Ah, eu sabia que tinha picado. Ah, meu Deus do céu. O zip da mala, esse cara aqui era mascato. Não tem como mentir pra vocês, não, aí, ó. O zip de uma mala aí, ó. Eu sabia que tinha alguma coisa aqui, tá doido? Aqui, pessoal, aqui, ó. Pedacinho de um rádio velho. Olha aqui só pra você ver. Que é antigo isso aqui, né, Dinha? Esse é. Vamos deixar ela botar no cenário. Daqui uhum. A pouco, deixa aqui, mulher. Deixa um cantinho aí, porque você não vai dar conta de carregar tudo isso, não. Vamos lá, pessoal. Se não alguma coisa, chamamos vocês aí. O negócio aqui tá bom agora, hein? Vamos lá. Tem mais alguma coisa aqui, pessoal. Já cavuquei, já achei um monte de bagaceira aqui, ó. Olha lá, já brilhou. Brilhou. Olha lá, amor. Ah, mas tá. Ah, pensei que era moeda. Ah, mas tá bom. Aí, ó. A medalhinha, esse é novo. Perderia agora há pouco tempo aí, pessoal. Você não faz tempo que perder, não. Mas vamos lá, pessoal. Vamos continuar, porque a música não pode parar. Vamos achar o ouro. Médico hospitalar. Tô fora. Tô fora. Tá bravo o negócio. Mas achando qualquer coisa, chamamos vocês aí, pessoal. Aí, pessoal. Umas 4 horas, né, Dinho? Por aí. Andando aí. É detetor do raiz, pessoal. Sem informação, sem nada. Achar uma ruim, entrar e caçar. Mas tá bom. Maravilha. Pra nós aí. Isso aqui é muito importante pra nós. Cada coisinha aqui que vocês não acreditam. Bate forte. Olha, tá vendo isso aqui?
28, rapaz. Você vai seco. Precisa que é uma moeda. Tá aí. Olha aí. Tá bom? Ó, Colinos. Creme de tal Colinos. Esse bagual, esse caneco aqui, ó. Já serviu até pro Pedro Alves Cabral. Né? A garrafinha de suquita. Uma garrafinha de Coca-Cola aqui. Essa tampinha de fogão aqui, ó. Olha aí, tá cheio de terra. Ó. A grossura desse alumínio aqui antigamente, ó. Bom material. Mais tubo de pasto dentro. Latinha. Olha isso aqui. Estratomate Sica Elefante. Olha, é diferente. Ó. Vê quantos anos não tem isso aqui, tá aí perdido aí. Né? Esse pedação de cobra aqui, ó. Ó. Cobra do bom. Bateu bonito isso aqui, rapaz. Mas é assim. Ó. Alumínio. Tampa de fogão. Que eu não sei o que é não. Assim já tem televisão e um rádio velho. E essa baguala, essa blusa aqui, ó. Já tá na região de Paranaguá aí, ó. A linda bandeira de Paranaguá aí, ó. Isso aqui eu vou fazer a capa, hein? Bandeira de Paranaguá. Será que pode, Dinha? Acho que sim. Não sei, né? Melhor não, né? Mas isso aí, pessoal. É, Detriturismo Raiz. Eu e minha Dinha daí. Não é fácil, não. A gente sai cavucando aí. Né? Sem ninguém indicar. Sem... Ah, achei que é mal. E perdendo já um baguado, um prego aqui, ó. Olha esse prego aqui, não perdoa. Olha o tanto de murus que tem. Nós estamos numa área de mangue aí. Por isso que os material é meio limpo, né? Mas valeu a pena, valeu a caçada. Valeu o detriturismo. E não esqueça de se inscrever no nosso canal lá, ó. Só com o dedo lá e dá essa força pra nós aí, pessoal. Que nem tudo é ouro, hein? A gente tem que sair aí pra caçar. Pra brincar, se divertir. Falou, pessoal, e mostrar pra vocês. Falou, até mais, se Deus quiser. Um beijo e um abraço no coração de todos vocês.